Eu ia fazer o unboxing dessa caixa, mas eu vi que eu comecei a gravar e eu esqueci de apertar o botão de gravar. Aí eu já abri a caixa, mas enfim. Chegou aqui esses daqui novo, é que são outras caixas, né? Tipo, é tudo do mesmo jogo, tem três tipos de caixa diferente. Essa daqui. Essa caixa. Aí tem essa caixa. E tem uma outra que é a preta que eu abri num outro vídeo passado. Todas elas são desse mesmo jogo, desse mesmo set do King of Fighters. Mas esses daqui, ele vem mais, vem só carta especial, tipo essas daqui, ó. Só as cartas cromadaça, metalizada e especial. Porém, até agora, pelo menos, dos que eu abri aqui pra ver, não vem nenhuma do nível 02. Que nem aqui embaixo, aqui, ó. Não sei se você vai conseguir ver, mas é que tá escrito King of Fighters 0128. As King of Fighters 02, até agora, só veio naquele outro pacote que eu abri de outro vídeo. Esse daqui vem uma carta comum e uma carta especial e o resto é tudo comum. Tipo assim, sabe? Aí, caso você queira completar a coleção, caso você vá comprar esses negócios aqui. Aí, se você sabe que esse daqui vai vir carta comum, esse daqui vai vir cartas especiais. E aquele outro do outro vídeo, ele vem carta ultra especial. Preciso salvar um desses pacotinhos aqui. Abrir bonitinho para guardar junto com a pasta de lembrança. Mas enquanto isso, tá vendo aqui, ó? Tudo comum, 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 comum e uma especial. Agora, enquanto, deixa eu só separar aqui, uma especial. Enquanto esses daqui, ele vem mais as elitizadas. Aqui, ó, tá vendo? Tudo cromado, tudo metalizado. Cartas são bonitas pra caralho, né? Bem que a Capcom podia fazer uma coisinha assim, né? Falta criatividade pra nossa querida Capcom. Amo ela, mas desculpe dizer, a SNK aqui deu um couro nela nesses cards aqui. Inclusive, acho que vocês deviam divulgar, né? Porque a SNK tá meio falidona, né? Coitada. Eu acho que ela merece o lugarzinho dela ao sol. Então, incentivem o trabalho dela. E esses cards aqui tá facinho de achar no AliExpress, então de repente caso vocês queiram comprar, postar e marcar a SNK lá, pra dar uma forcinha pra empresa, aí vocês podem comprar lá. A SNK é da hora, mas eu prefiro, apesar de eu preferir Capcom, a SNK é da hora também. Ó, chique demais. Mas é só isso que eu queria mostrar pra vocês mesmo, por enquanto, criançada. Aqui atrás, tá bom. Aqui atrás vem o código QR, que você pode ler para fazer eles em realidade aumentada usando o seu celular. Só que o problema é que eu uso uma merda de um iPhone, o iPhone não deixa instalar o programa. Tipo, tem o programa para ele, mas ele não autoriza eu usar a porra do programa por causa de coisa de segurança. Os comunistas vão invadir seu celular. Deixa os comunistas invadir, caralho. Aí ele não deixa. Aí eu tenho que arranjar um dispositivo Android para poder ver a realidade aumentada do jogo aqui, porque deve ser muito da hora. Aqui atrás tem um monte de coisa escrita que eu não faço ideia do que está escrito aqui. Tá tudo em japonês ou chinês, não sei identificar também. Mas enfim, só mostrando. Só me mostrando para vocês aqui. Aí se vocês quiserem comprar, é só dar uma procurada lá no AliExpress. Você acha esses cards aqui? Eu achei bem da hora. Ele é bem menor do que o padrão americano, porque o padrão americano segue o tamanho de carta de poker. Esse daqui deve seguir o padrão de carta de baralho normal. Imagino eu, não sei. É um pouquinho menor, mas ainda assim legal. Caso vocês queiram conferir, é só você procurar King of Fighters AR Card Game. É isso. Valeu. Até mais.